Exercício, filha. Isso. E a outra perna? Yoga. Outra. E a outra perna? É yoga, filha. Agora é outra. A distância dos dois permanece mais ou menos a mesma. É yoga, faz assim. Pra quem que é essa piscadinha toda? Isso, agora é outra perna. Muito bem. Muito bem, filha. Agora bate palma. E... Não compra.